Vamos lá, mais uma balança aqui com problemas. Vamos ver a solução. Que resolveu, já volto. Vamos lá, galera, mais uma aqui resolvida, beleza? Já tá ligado aqui. Show. Fazer o teste nela aqui agora. Botar uma fita aqui, ó, 35 gramas. Botar um mais leve aqui, ó. Botar outra. Funcionando perfeitamente. Beleza? Show de bola.